Vou pescar. Também nós vamos contigo. Filhos! Quem diz alguma coisa de comer? Lançai a rede para o lado direito do barco. E achareis. Senhor, trazei dos peixes que agora apanhastes. Vinde, jantai. Simão, filho de Jonas. Amas-me mais do que estes? Sim, Senhor. Tu sabes que te amo. Apascenta os meus cordeiros. Simão, filho de Jonas. Amas-me? Sim. Senhor, tu sabes que te amo. Apascenta as minhas ovelhas. Simão, filho de Jonas, amas-me? Senhor, tu sabes todas as coisas. Tu sabes que te amo. Apascenta as minhas ovelhas. Na verdade te digo que quando eras mais moço, te cingias a ti mesmo e andavas por onde querias. Mas quando já fores velho, estenderás as tuas mãos e outro te cingirá e te levará para onde tu não queiras. Segue-me. Senhor, e que será deste? Se eu quero que ele fique até que eu venha, que te importa a ti?
Segue-me tu.